Olá pessoal, tudo bem? Este é o programa Vida de Bicho, meu nome é Marinho, sou o presidente da APAS. Nós aproveitamos a oportunidade para agradecer a todas as pessoas que nesse período agora, de 2016-2017, nos ligaram desejando aí feliz ano novo e sucesso tanto no nosso programa quanto no nosso trabalho diário com a APAS. Agradecemos também e aproveitamos essa oportunidade para isso, para agradecer aquelas pessoas que pediram para que o programa continuasse, porque viu que o programa é interessante, os assuntos são importantes, né? E as crianças aí e até os adultos têm gostado bastante dos assuntos que a gente traz aqui no dia a dia. E a gente vai continuar esse programa com mais novidade, com mais animais, com mais operações aí de resgate de animais, com mais soltura de animais e novidades. A gente vai ter um programa, agora vai ser colocado no ar quinzenalmente, né? Então a cada 15 dias nós teremos assuntos interessantíssimos e a gente está com novos projetos aí, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vocês vão acompanhar de pertinho, nessa nova etapa, nessa nova temporada de programa, os trabalhos diários da APAS, inclusive com filmagens externas aí de outros projetos, outras instituições e locais aí que estão trabalhando com animal e que tem dado certo e que está nessa luta difícil, mas prazerosa, que é a proteção do meio ambiente. Hoje nós vamos ver um assunto interessantíssimo, que é isso que nós estamos vivenciando hoje, que é esse calor insuportável que os animais também sentem, e vocês vão acompanhar de perto o que é que a gente tem feito nesse período de primavera, verão, com esse calor intenso aqui na nossa região, o que a gente tem feito para amenizar o impacto aí no tratamento diário com os animais. Vamos lá ver? Pessoal, imagina só se a gente vivesse todo dia, todo momento, com casaco de pele nessa espessura aí. Bastante gordura por baixo e essa pele fina, né, que é preparada tanto para se proteger da chuva quanto de frio intenso. Então, nesse período de calor, esses animais de pelo e até alguns de pena, aumenta demais a temperatura corporal. Na natureza, é normal que eles entrem em rios, brejos, poças d'água e tudo mais. Mas em cativeiro, isso não é possível. Então, o que a gente tem feito nesse período agora? Exatamente isso aqui, ó, um banho direto. Então, essa aqui, né, é a Vitorinha. Então, todo dia com esse período de calor, a gente precisa molhar ela. Então, a gente começa sempre assim, ó, molhando primeiro as patinhas, né? Evitando de jogar água no ouvido para evitar de dar alguma infecção. Então, primeiro a gente molha a pata, que é uma das partes mais quentes do organismo, do corpo deles, né? É por ali que eles soam bastante, é por ali que eles liberam calor. Então a gente começa molhando primeiro as patinhas e aí vai de pouquinho subindo. E ela simplesmente adora tomar banho. Então a gente começa, né? Apesar dela fazer aquilo ali, mas ela não quer que jogue água na cara dela. Então a gente vai jogando água de pouquinho, vai subindo, começa a molhar o peito, até que a gente consegue atingir ali a parte mais alta ali do dorso, das costas, ali da parte torácica, e aí vai diminuindo a temperatura. Então isso é feito pelo menos uma ou duas vezes por dia, dependendo aí do calor do dia, né? Poderia ter instalado aqui um chuveiro automático, mas na verdade o banho também não tem só a função de diminuir a temperatura do corpo, evitando assim o calor, mas ela tem a função também terapêutica, né, de massagem. Então um chuveiro colocado ali em cima seria bem mais prático, mas aí a água sendo aspergida, espirrada diretamente nela, forma ali, ó, um local de massagem na pele, e isso acaba relaxando eles. Então muitos biólogos, às vezes até alguns estudiosos de algumas espécies, dizem que não é um hábito muito normal da onça parda, pelo menos a onça parda, de entrar em rios, né, de tomar banho em rios, mas na verdade é o contrário, elas gostam e gostam muito. Se a gente colocasse um tanque de água aqui para ela, ia resolver também. Mas aí ela não teria esse contato com a gente aqui, que é um contato que, como eu disse, com a função terapêutica. Então a gente utiliza também o esguicho para massagear e deixar, consequentemente,
eles mais relaxados. Então se a gente ficar aqui pelo menos uma hora, duas horas jogando água nela, com certeza ela vai se sentir super bem, vai se sentir mais calma, mais tranquila, né? Acariciada, vamos dizer assim, com a aspersão da água. Então é isso que a gente tem feito. E é importante a gente sempre colocar que não são todos que gostam, né? A gente respeita aí a individualidade de cada animal. No caso aqui, a Vitorinha, ela gosta bastante. Os demais ali, eles não gostam que joga água diretamente neles, mas a gente joga água no tablado, né? Então umedece o tablado, umedece o chão e deixa que eles por si só, né? Igual aqui o vizinho, que eu tô jogando água já no tablado do vizinho aqui, e deixa que eles mesmos sobem ali, eles mesmos afiam as unhas, eles mesmos se esfregam ali na parte úmida da madeira. Então a gente respeita a individualidade de cada um. Então isso aqui é um dos métodos que são utilizados agora nesse período de calor para diminuir a temperatura e, claro, manter o animal limpo, né? Livre de parasitas como pulga, que pode acontecer, e também proporcionando aí um momento de prazer, de refrigeração, vamos dizer assim, para que eles fiquem melhor, mais sadios, mais felizes. Pessoal, uma boa alternativa que a gente arruma nesse verão, não só nós aqui na APAS, mas todos os zoológicos, não só no Brasil e no mundo, é isso aqui, ó, a fabricação de sorvetes naturais para alimentação dos animais. Isso aqui tem alguns objetivos. Além de, nesse sorvete, você colocar a quantidade de alimento que é necessário para ele passar durante o dia bem alimentado, você ainda coloca aqui no meio, às vezes, se for o caso, vermífugo, anti-inflamatório, você pode colocar cálcio, sulfato ferroso embutido aqui no meio do sorvete, e aí eles, né, chupam esse sorvete, morde, às vezes até come inteiro o sorvete sem mastigar, inclusive, e aí você acaba dando suplementação, medicamento, fazendo eles se divertir agora, principalmente a macacaiada que adora sorvete. Então eles também já utilizam isso aqui como não só alimentação, mas também para se divertir, para se refrescar, e é uma boa alternativa. Então nós utilizamos, né, ó, beterraba, né, por isso que ele fica nessa cor, às vezes o João Bolão. Utilizamos aqui morango e melancia, que eles adoram isso aqui, até eu gosto. A gente faz um pouco para a gente também aqui nas forminhas, porque isso aqui é natural, é o suco natural com a polpa, né? E rico em fibras e tudo mais, então a alimentação balanceada, e eles adoram. Inclusive os felinos de grande porte também adoram o sorvete, né? E de laranja, tangerina, acerola. Então aqui tem a polpa, a alimentação que precisa no dia. A gente coloca o sulfato ferroso, como eu já disse, coloca o cálcio, cálcio com minerais, e aí eles acabam brincando, né, se divertindo. Eles já vê isso aqui, por ser colorido, já é um atrativo, e a gente utiliza. E aqui estão, né, as frutas da época e alguns legumes, né? Que a gente não faz só com fruta, faz com legumes também. Então utiliza cenoura, beterraba, às vezes até o jiló vai no meio. Não adicionamos açúcar, é o açúcar, né, natural da própria fruta. E geralmente a gente já faz com casca e tudo, né? Porque tem a parte da casca aqui que também tem seus sais minerais, magnésio, potássio, então a gente utiliza. Então a gente coloca manga, né, com casca e tudo. Então nessa época agora, que é uma época boa para manga, então a gente utiliza no dia a alimentação, mas também já guarda uma reserva para durante o ano a gente utilizar. E o processo é aquele mais simples e caipira possível, né? Pegando todos os ingredientes, colocando no liquidificador, né, com a água previamente fervida, só tritura até desfazer a polpa, não deixando ele muito macento, né, muito mole. Só isso aqui já é o suficiente, e aí é um suco natural preparado, né? Criançada também aqui adora, viu? De vez em quando eles acabam surrupiando alguns dos animais. A gente deixa guardado nas bandejinhas, né, ou já na forminha direto de sorvete. A gente já coloca um palitinho, porque para o macaco é difícil ele pegar com a mão a parte gelada, embora eles adoram. Então a gente coloca o palitinho, né, também não tem perigo deles engolir isso aqui, só no caso das onças que a gente tira. Pronto, já adicionou, coloca no freezer, e no outro dia a gente já pode servir um alimento saudável, interessante, diferente, e que eles simplesmente adoram e ficam nutridos e resfriados durante esse período terrível, que é o período para eles, que é esse período de verão. No caso das aves canoras, ou que a gente também chama de aves de pequeno porte,
São coleirinhas, são curiós, coleirinhas do brejo. No caso aqui, nós temos também patos irerês. Mas são geralmente aves canoras, são aquelas que produzem sons, né, produzem canto. Nesse caso, como elas são pequenas, né, o metabolismo é muito alto, então elas precisam liberar temperatura e se refrigerar muito rápido, porque o próprio calor pode matar elas. Então, uma alternativa que a gente tem usado aqui na Apuas, que é a mais fácil, a melhor e até a mais prazerosa para elas, é sistema de chuveiro ou de chuva artificial. Né? Então, é um chuveiro, um aspersor, que fica ligado durante todo o período de pico de temperatura, né, elevado. Então a gente liga por volta das 8h30 da manhã e vai desligar ele por volta das 4h30, 5 horas da tarde. E a frequência com que elas se banham é constante, né? Eles já saem da pocinha d'água, já saem debaixo do chuveiro, já seca, voa um pouquinho, se alimenta e logo em seguida elas já voltam para baixo do chuveiro para poder se refrigerar. Bom, pessoal, esse foi o programa de hoje. Nós mostramos para vocês o que a Apuas tem feito nesses dias de calorão para amenizar aí o calor que esses animais sentem. Nós terminamos hoje o programa com esse filhotinho de arara canindé, um animal oriundo do tráfico, né? Foram resgatados do traficante dois filhotes, né? Um não sobreviveu, infelizmente, as condições de transporte muito inadequada, e esse aqui está se recuperando bem, embora ele está bem abaixo do peso, mas ele está se recuperando, e nos próximos programas nós vamos falar da evolução dele, como é que ele está, se ele está evoluindo, se está ganhando peso, se já está empenando, e ele continua aqui sobre os nossos cuidados até que a gente possa devolvê-lo para a natureza. Nós teremos outros programas interessantes, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Como eu disse lá no começo, teremos várias novidades, muita coisa legal para esse ano. Esse ano 2017 vai ser um ano de sucesso, nós vamos conseguir mudar bastante coisa aqui na Apuas, melhorar nossa estrutura, abranger mais municípios, não só no estado de São Paulo, como também em outros estados. Isso já tem acontecido, vocês vão ver nos próximos programas. E a gente tem aquele lema, né? Como a gente já disse, esse aqui é o retrato fiel daquilo que a gente fala, que para um papagaio te dá o pé, outros 50 deram a vida. Então a gente orienta para que não faça encomenda, não adquira papagaio. Se ganhar um papagaio de alguém, é porque aquela pessoa já está interessada em desfazer dele, porque já sabe que o animal está vindo de fonte legal. Então faça a entrega voluntária e ele vindo para cá, a gente faz a recuperação, devolve ele para a natureza e tira esses animais, no caso esse aqui específico já ameaçado de extinção, dessa lista terrível dos animais ameaçados de extinção a nível internacional. Espero contar com vocês no próximo programa. O programa de hoje tenho certeza que foi um sucesso, bem diferente, e nós traremos coisas novas. Até o próximo programa.